É grande o movimento de passageiros no aeroporto de Alagoas nesse primeiro semestre em comparação com o ano passado. O reflexo do aumento pode ser visto com a chegada de novos hotéis ao estado. O Fernando não conhecia Maceió. Não conhecia. Minha esposa era local daqui, ela mora em São Paulo comigo, e aí a gente decidiu vir visitar a nossa sogra, aí viemos aqui passear. Vindo pela primeira vez ou não, a cidade tem recebido muitos turistas. O Aeroporto Internacional da capital encerrou o primeiro semestre de 2018 com crescimento na movimentação de passageiros internacionais. A alta registrada foi de 141,6% na comparação com o mesmo período do ano passado. Foram mais de 14 mil embarques e desembarques, contra 5.700 nos seis primeiros meses do ano passado. A média geral de passageiros nacionais e os que vieram do exterior cresceu 7,27%. A evolução desses números também pode ser percebida na movimentação de aeronaves, que teve um incremento de 4,5%, com mais 9 mil operações de pousos e decolagens. Toda semana de Buenos Aires direto para Maceió, isso vem incrementando, um crescimento de mais de 150%, quase 150%, isso também faz de nosso destino um destino mais completo, tanto o mercado nacional como internacional. Esse aumento, claro, reflete de forma muito positiva na economia. No primeiro semestre, três hotéis foram inaugurados em Maceió. Nesta agência de viagens, as vendas cresceram em torno de 20%. Com relação aos voos, os voos aumentam, a gente tem uma demanda maior e com isso a gente tem um fluxo bem maior. Trabalho para todo mundo. Que notícia boa, né? Futebol, CSA empatou ontem à noite com o Atlético Goianiense e deixou escapar a chance de assumir a ponta da Série B. O CSA precisava apenas de uma vitória para alcançar o topo da tabela da Série B. Mas do outro lado tinha o Atlético Goianiense, que também está rondando o G4. A parada não era nada fácil. Tanto que logo aos 3 minutos, Júnior Brandão não pensou duas vezes e soltou um foguete. 1 a 0. Mas o azulão do Mutange não se abateu. Bela jogada do Celcinho pela direita, que cruzou para o meio da área. Didira não perdoou. 1 a 1. Na sequência, Bruno Santos impediu com o braço o cruzamento de Echeverria. E dentro da área, pênalti. Daniel Costa pegou a bola e virou o jogo para o CSA. 2 a 1. O segundo tempo começou com o azulão levando um susto. Mas a sorte estava com o time alagoano. Escanteio para o Dragão. Renato Kaiser acertou o travessão mais uma vez. E o sufoco continuava. Só que o CSA contava com a falta de pontaria dos goianos. Mas é aquele ditado, né? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. Júnior Brandão de novo soltou uma bomba e igualou o marcador. Fim de jogo no Estádio Olímpico. Atlético Goianiense 2, CSA 2. E o azulão segue jogando fora e encara o Avaí na sexta-feira às 7h15 da noite, no estádio da Ressacada, em Florianópolis, Santa Catarina. E hoje o Galo encara o Criciúma às 8h30 da noite, no estádio Rei Pelé. Da pontuação do CRB até a zona de rebaixamento, são apenas 2 pontos, o que obriga o time a vencer. A próxima partida também será em casa, no sábado, contra o Londrina, às 4h30 da tarde. Boa sorte, Galo! Outras informações e as nossas reportagens no portal op9.com.br. O Jornal do Estado termina aqui. Amanhã tem mais às 7h15 da noite. Eu estou esperando todo mundo. Uma boa noite para você e até amanhã. Tchau, tchau.